Tem o Kizuna também, verdade. Vou fazer o Kizuna também. Coloca Maria ou Carol. Isso aqui, velho. Bom pra fazer um churras mesmo, né, velho? E com Se não for certeza, favor do meu careca, tá povo, ligado? quero parecer o Careca. Tatinico. Você diz que já pegou capa, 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 Vou botar aqui usa então. o nome. Eu olo.